Vamos começar a falar de esporte? Olha, a Secretaria de Esporte, Cultura e Turismo realizou no último fim de semana o primeiro Grandu de tênis de vôlei de areia. O evento aconteceu no SESI aqui de Erechim. A Secretaria de Cultura, Esporte e Turismo, através do Departamento de Esportes e o Conselho Municipal de Esportivo, o CMD, realizaram no último fim de semana os jogos da etapa masculina do primeiro Grandu de vôlei de areia. A competição, que contou com 10 duplas, aconteceu no SESI e teve o acompanhamento da Federação Gaúcha de Vôlei de Areia. A dupla vencedora foi Gabriel Merizo Calque e Pedro Henrique Vanelli. No próximo domingo, 31 de outubro, acontece a etapa mista da competição a partir das 8 da manhã, também no SESI. A etapa feminina foi suspensa devido ao número de inscritos. E olha, o Grêmio ontem acabou perdendo para o Atlético Goianiense em um jogo horrível para os tricolores. E o treinador Wagner Mancini tentou explicar o que aconteceu com o time após o fim do jogo. É lógico que no momento quando você perde, gera uma série de especulações em cima da atuação dos atletas. A gente não pode olhar dessa forma. Nós temos que olhar o todo. Nós temos que priorizar o coletivo acima de tudo, porque o Grêmio está numa situação onde todo mundo tem que dar a sua contribuição. Não só os atletas que entram em campo, aqueles que estão ali no banco de reserva, a gente que, né, que faz parte dessa ala externa, né, todos precisam dar as mãos. Né? Então, a atuação do Paulo e de alguns outros jogadores, ela está muito ligada ao aspecto emocional. O Paulo do jogo do Juventude foi um jogador que nos ajudou, que foi elogiado. Então eu não vou, de maneira alguma aqui, analisar jogador individualmente. Eu acho que não é esse o problema. Sobre o jogo, acima de tudo, eu acho que nós tivemos uma grande oportunidade no primeiro tempo de fazer o placar do jogo. O Grêmio teve uma desenvoltura muito boa, jogou com velocidade, com transição, tudo aquilo que nós havíamos pedido no vestiário foi feito. Agora nós esbarramos em alguns erros que acontecem no jogo de futebol e que a gente também não vai chegar com uma varinha mágica e corrigir todos os erros em dois jogos, em uma semana de trabalho. É necessário tempo, né? É necessário que a gente tenha a cabeça no lugar, que nós sejamos emocionalmente equilibrados para não piorar a situação. Este é um momento onde todos nós que estamos aqui à margem do campo, a gente tem tentado passar um pouco de tranquilidade aos atletas, porque eles também estão ansiosos, eles também são seres humanos que querem acertar. Então, nesse sentido, eu acho importante a gente valorizar algumas coisas que estão sendo feitas ao longo da semana, para que nos jogos a gente tenha uma postura diferente. A postura foi diferente hoje. Eu volto a dizer, o primeiro tempo muito bem jogado, com chances reais de gol, algumas decisões equivocadas que fazem parte, muitas vezes, da escolha da parte técnica, do gesto técnico, ou às vezes de escolha mesmo, de situação de jogo, né? Mas eu sigo acreditando muito pela desenvoltura, aquilo que eu vi. Vi um elenco que sentiu a derrota, que está lá dentro do vestiário inconformado, e isso é importante nesse momento também passar para todo mundo que está aí do lado de fora. Vamos seguir falando de esporte, vamos seguir falando com o Eric Oliveira, que explica para a gente toda essa situação do Grêmio, o que está acontecendo. Boa tarde, Eric. Muito bem, Leandro. Boa terça-feira para ti, boa terça para todo mundo que nos acompanha. E começamos para a torcida do Grêmio essa semana com a perna esquerda, porque ontem o Grêmio fez um jogo que era decisivo, era um jogo muito importante para o Grêmio, para saber se o Grêmio ia dar continuidade àquele resultado positivo que foi construído na arena contra o Juventude, ou o Grêmio ia mais uma vez cambalear. E foi isso que aconteceu. O Grêmio tombou no estádio Antônio Ascioli e perdeu ontem por 2-0 para o Atlético Goianiense. Em um retrato que talvez deu a imagem de que o Grêmio está muito próximo da segunda divisão.
aquela iminência de um Grêmio que permanece já desde o início do Campeonato Brasileiro sem alternativa, sem conseguir sair mesmo dessa zona do rebaixamento. Mais uma vez, isso se repete, porque o Grêmio tinha possibilidade com resultados paralelos, o Santos que acabou perdendo, até o Sport Recife, que perdeu para o Palmeiras, mas foi tão ruim o jogo do Grêmio, não só dentro de campo, como também do psicológico, de tudo que está ao redor, que envolve o clube, a sua torcida e o que tem ao redor, isso é, os outros times, que o Sport Recife estava vencendo por 1-0 do Palmeiras. E depois, claro, o time paulista veio a virar o jogo para 2-1. Mas o Grêmio ontem deixou claro de que esse jogo, que aconteceu ontem em Goiânia, Goiás, uma cidade maravilhosa que é Goiânia, o Grêmio pode ter deixado esse jogo como a marca do jogo do rebaixamento. Em grandes conquistas, em trajetórias emblemáticas. Nós fomos pegar no futebol trajetórias emblemáticas, sempre fica registrado como um jogo que marcou aquela trajetória de um time que é campeão e, às vezes, de um time que acaba tendo a infelicidade de alguns tropeços. E o caso do Grêmio é esse. Nós podemos claramente olhar para o jogo do início ao fim, analisando todo o contexto e dizer que esse pode ter sido o jogo do rebaixamento. Porque olhando agora o que o Grêmio tem pela frente, o jogo contra o Palmeiras, Atlético Mineiro e Internacional, diante do que foi visto ontem, a tendência é que o Grêmio perca as próximas 3 partidas. E aí a situação, em termos de tabela do Campeonato Brasileiro, ficaria quase que irrevogável a situação para conseguir sair dessa zona de rebaixamento. E um jogo em que, mais uma vez, o técnico Wagner Mancini repete a escalação, coloca o mesmo time para jogar. E esse mesmo time, mesmo que todo mundo já conhecesse alguns jogadores que não funcionavam, ele insistiu. E no momento em que Paulo Miranda, Walter Kannemann e Thiago Santos, os principais jogadores do sistema defensivo do Grêmio, a parte central dessa defesa, estava amarelada, já estava aqui mais ou menos numa ideia de uma tragédia anunciada. Era isso que se via. E o Wagner Mancini, ele não só não fez nenhuma modificação, como no momento em que ele tinha que fazer, no time titular, eu digo, depois que já estava aquela maionese azeda, ele coloca o Douglas Costa para o banco. Ele puxa o Ferreira. Ele insiste com o Diego Souza e com o Borja, os dois. E empilha atacantes, e vai empilhando, não tem ninguém para fazer ligação. O meio campo está aberto, está oco. Mesmo assim, ele vai insistindo. E o Grêmio, mais uma vez, mostrando uma fragilidade defensiva que eu não lembro, talvez a Chapecoense em comparação, uma defesa do Grêmio tão vulnerável quanto tem sido. E daí dá para passar pano, Walter Kannemann, que é um jogador que tem uma história belíssima com o Grêmio. Mas não dá mais conta do recado. Visivelmente, em vários lances, deu para ver. Jogador atrasado, lento, que sofreu diante de um Atlético Goianiense que nem era tudo isso, mas que saía dentro de casa com muita velocidade e que fez uma baderna na defesa do Grêmio. Isso, o Wagner Mancini teve que assumir a responsabilidade e até falou na entrevista coletiva. E o discurso do Denis Abraão, esse seria o termômetro. Parece que foi por água abaixo, porque incentivo não faltou, porque a torcida do Grêmio apoiou do início ao fim, seja da saída em Porto Alegre até a chegada em Goiânia. E mesmo assim, o Grêmio não foi capaz de dar uma resposta positiva em campo e a situação, com certeza, agora fica um pouco mais delicada. É isso aí. E o Internacional do outro lado agora se representa nessa semana, até com um pouco mais de folga, tem um jogo contra o São Paulo, podendo ser um divisor de águas quanto ao Grenal. E todo mundo sabe que, aqui no Rio Grande do Sul, essa dualidade tão presente, ela se escancara ainda mais quando os times estão em uma gangorra, que é o caso do Grêmio e do Internacional. O Grêmio beijando o fundo do poço. E o Internacional lá em cima, no topo da tabela. Claro, poderia estar melhor, e essa daqui a pouco pode ser uma das críticas
que nós fazemos ao time do Internacional, porque nos últimos 3 confrontos, onde poderia alcançar até mesmo o G4, acabou tendo algumas dificuldades. E o Inter foca nesse jogo contra o São Paulo e, claro, colocando todas as suas atenções para o Clássico Grenal, que acontece daqui uma semana e meia, tem um tempinho até. Mas se eu falei que esse jogo pode ser para marcar um rebaixamento, uma vitória do Internacional, ela pega o caixão e coloca a tampa em cima. Então, a situação ficou muito difícil para o Grêmio. Leandro, nós hoje vamos até o Colégio AID, porque eu conversei nessa semana com o Daniel, que é um aluno do Colégio Mantovani, que ocupa a sala de recursos do Colégio AID, e tem se tornado cada vez mais, para ele, o xadrez como uma ferramenta não apenas de sala de aula, mas de prática esportiva. Vamos conferir. E para quem acha que o esporte passa apenas pela quadra, pelo um campo de futebol, está enganado. E hoje nós vamos te mostrar que vai muito além disso. Nós estamos hoje aqui na sala de recursos do Colégio AID Tedesco Reale e ao meu lado uma fera, o Daniel, que foi campeão lá no ano passado, em 2020, em etapa regional, campeão regional no xadrez. Está aqui o tabuleiro, o pessoal estava numa partida. Daniel, prazer estar conversando contigo. E aí, Dani, como é que foi esse negócio de aprender o xadrez e gostou do negócio? Tudo bem? Tudo bem. Eu aprendi quando era mais ou menos meio de ano, começo de ano do ano passado, com a prof. Rosane, que me ensinou, com os meus colegas da sala de recursos, né? Que me ajudaram a aprender tudo. E é muito bom esse esporte, que todo mundo acha que é só no futebol, numa quadra, né? Mas também no tabuleiro a gente pode se exercitar, tem uma coisa diferente para fazer. E até então tu não conhecia o que era, já tinha visto o pessoal jogando, como é que foi? Tu viu uma primeira partida e começou a gostar, aprendeu e depois conquistar um título a nível regional é algo que com certeza deve ter sido muito difícil. Sim, foi tudo muito rápido, né? Em questão de 2 meses, 1 mês, eu já estava jogando, a nível regional. E foi tudo uma mistura de emoções, né? Você treinar em pouco tempo e já ser campeão de um nível regional, né? E agora, qual que é o desejo? É continuar jogando xadrez? É treinar, é disputar mais campeonato ou jogar só pela brincadeira? Treinar, né? Para sempre a gente tá a um nível maior, né? Para conseguir conquistar mais títulos e é isso. Tem que ter muita atenção. O xadrez é um jogo que tem que estar muito atento. Não dá para piscar o olho. E aqui o pessoal tava num mini treino, aqui com também o colega dele, o João, num joguinho aqui do xadrez. E qual que é a tua preferência no jogo? Tu já começou mais ou menos a ficar pensando naqueles grandes gênios do xadrez? Tu mais ou menos se inspira em alguém para jogar xadrez? Eu me inspiro nos maiores gênios, até quando eu tô em casa, no meu tempo livre, eu vejo bastante vídeos de partidas dos grandes mestres, né? Para mim, me inspirar em alguém, eu me inspiro bastante no Mikhail Tal, o Mago de Riga, e no Bobby Fischer também, e é isso. Defesa siciliana, Kasparov, tudo isso já começou a entrar nesse universo, e nós falamos muito sobre o jogo de futebol, da questão tática e o xadrez, mais do que esses talvez, envolve muito, muito a estratégia. E que legal, parabéns, Dani, é um prazer estar falando contigo. Muito obrigado, nem tenho como palavras para descrever tudo isso, mas então vou estar treinando, né, para conseguir mais títulos. E agora no Jergs também competindo pelo Jergs. É isso. E representando o Mantovani, né? Representando o Mantovani. Essa atividade está aqui também. Eles estavam no jogo agora, né? Eu acabei invadindo o jogo deles. O João está por aqui, estavam jogando na sala de recursos, onde aqui no Colégio AID
se promove e se incentiva a prática do xadrez para o ensino fundamental 1, ensino fundamental 2 e também o ensino médio. Temos aqui, então, na cidade de Erechim, esse serviço, né, voltado para os alunos habilidosos. E nós temos, dentro das várias atividades, também o incentivo à prática do jogo de xadrez. Né? Então, essa atividade é uma atividade que começa trabalhando as questões de estratégia, de lógica, posicionamento, né? Ela está muito ligada aos conceitos de matemática, então, por isso, também repercute muito bem na sala de aula como um complemento a mais dentro dessas habilidades que precisam ser exploradas. E a gente tem tido excelentes resultados pelo interesse dos alunos, né? Se mostrou uma atividade muito desafiadora e trouxe uma dinâmica diferente para o grupo. Então, além dos alunos atendidos na sala de recurso, o movimento com o jogo, a atividade do xadrez, tem envolvido demais alunos da escola, não só dentro do AID, como dentro das demais escolas onde os alunos são participantes do GERGS. Então, a gente tem alunos dentro do JB, nós temos alunos no Mantovani, que estão participando conosco dessa etapa, né, do GERGS 2021. Fala um pouco mais sobre essa competição, porque o pessoal aí, claro, vai jogar sempre o xadrez aqui para brincar. O que que significa para um aluno, eu estou pegando todos eles ali que disputam uma competição, representar a escola, qual que é a importância de tudo isso? Trouxe uma percepção de identidade, né? Começou o ano passado, atividades de treino, nós temos encontros nossos do grupo do AEE, mas também temos as atividades de treino no estadual. Então, hoje à noite, a gente já tem um treino dentro da plataforma com todos os alunos. Mas ela deu essa dimensão de identidade, de pertencimento, uma organização de equipe. Os alunos que estão mais desenvolvidos tutelam os iniciantes. Então, essa é uma dinâmica bem interessante. E não só alunos que têm domínio no médio, como os alunos do fundamental, acabam fazendo todo um incentivo e um suporte para os alunos que estão iniciando a caminhada dos jogos esse ano. Tá? É muito envolvente e traz bons resultados. A gente teve, o ano passado, alunos premiados que descobriram o xadrez, o ano passado, conosco nas atividades da sala de recursos. E como que faz para ensinar a criança para aprender o xadrez? É a prof que ensina aqui. É a aproximação com o material, né? É extremamente lúdico. O xadrez em si, com as peças, o formato, né? É muito envolvente. E tem a questão de que o xadrez está sendo desenvolvido na plataforma. Então, a gente tem um perfil de aluno que migra dos ambientes de jogos para se inserir e descobrir, então, a lógica do xadrez e tem auxiliado eles nas atividades de sala de aula, porque tem o link dentro da área das exatas. E aquilo que eu falei em relação à importância de trazer aquela questão do atrativo, aquele algo a mais, para o aluno, né, que está acostumado com a sala de aula. Isso se vê muito em alguns esportes, por exemplo, voleibol e tal, os demais, mas também a educação física, por si só, o esporte em si não para só na questão física. E aí tem o xadrez como talvez um jogo que ele é múltiplo, né? Várias habilidades. Exato. Né? Então a gente constituiu uma equipe, né, como a gente comentava, de alunos que nem são tão ligados à atividade física propriamente dita da escola, mas que se vinculou à educação física e aos professores a partir da dinâmica do jogo de xadrez, né? Então foi bem interessante o resultado, porque eles passaram a perceber o envolvimento com a atividade para além do jogo da brincadeira, mas também com essa concepção de esporte, porque eles foram, além da prática do jogo, eles fazem pesquisas, né? A origem do jogo, a dinâmica, as estratégias, jogadas mais elaboradas. E entre eles vão construindo esses conceitos e essas trocas. E é tudo muito natural, né? Eu não preciso entrar e fazer a iniciação deles falando aquelas localizações de linhas e colunas, mas isso naturalmente vem na conversa e aí eles fazem o link com a atividade da sala de aula. É muito interessante porque aí eles passam a entender a referência das atividades com gráfico, quem já está trabalhando nesse nível, né? A localização, a questão das estratégias de batalha naval. Então eles estão fazendo uma série de relações com essa percepção de que o jogo é mais
do que só o jogo. Muito bem, Leandro. Hoje, nessa terça-feira, nós vamos discutir muito no Virando o Jogo sobre diversas questões. O Ipiranga, que agora, que chegou nesse momento em que apenas um milagre coloca o Ipiranga no, na Série B do Campeonato Brasileiro, nós vamos discutir muito sobre tudo isso. Eu te espero. Um abraço para ti e boa terça a todos.